Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Bom, algumas pessoas me mandaram este programa para aumentar o FPS de vocês. Sim, rapaziada, ele existe. É o basicamente esse programa aqui, ó. Só para vocês terem uma base, o que que esse programa vai fazer? Ó, esta opção que eu tô mostrando na tela para vocês, ó, façam que os recursos da CPU se concentrem no processo de jogo com eficiência, eficientemente, tá bom? Só esse aqui já vai te ajudar muito a melhorar o seu desempenho dentro dos jogos, tá bom, rapaziada? O canal DenX tem um prazer em trazer esse tipo de conteúdo para aumentar o FPS de vocês nos jogos. E bom, desta vez eu trouxe para vocês um programa que vai estar adiantando todos esses passos para os senhores, tá bom? Então vem comigo aqui, galera. Antes de começar, vocês vão ter que baixar esse aplicativo. Como que vocês vão baixar esse aplicativo? Vou fechar aqui para mostrar para vocês passo a passo. Vocês vão digitar aqui no Google aqui, ó, Razer Cortex, desta forma aqui. Vou colocar desta forma aqui, ó. Pum! Deu Enter. É a primeira coisa, galera. Cortex PC. Certo? Não tem muito erro. Você vai ser redirecionado aqui para o Razer Cortex, tá vendo? E aqui mesmo fala: melhore seu jogo aumentando o desempenho do sistema e descubra as melhores ofertas de jogos. Você clica aqui para baixar agora, tá ligado? E ele vai basicamente te dar um setup. E você só vai seguir o setup. Você não... Só lembrando, rapaziada, eles vão te oferecer diversas outras coisas aqui, diversos aplicativos, você só vai instalar o Razer Cortex, tá bom? E ó, outra coisa, você não precisa, mano, basicamente, iniciar, fazer conta, etc. Se você quiser fazer uma conta, tudo bem. Ou até mesmo se você tiver, quiser logar, ok também, é 100% seguro, tá? E também se você quiser criar uma conta do zero, também dá também. Mas eu, particularmente, iniciei como modo convidado, tá, rapaziada? Porque, assim, eu quero deixar dessa forma. Eu acredito que o perfil seria mais é para salvar as pré-configurações, etc, tá? Bom, vamos lá então, galera. O que que acontece, ó? Inicializador. Depois que você abrir o jogo, tiver tudo certinho desta forma aqui, vocês vão ver aqui, ó, todos os jogos. Vou mostrar todos os jogos que você tem aí instalado no seu PC, literalmente, tá vendo? Tá mostrando até o Microsoft Solitaire, mano, o Collection, os jogos que eu... E aqui, o que que acontece? Tem um aumento automático. E tem, você pode deixar ativado. Deixa ativado do jeito que tá. Aqui é o seguinte: faça com que todos os recursos da CPU se concentrem nos processos de jogos. Você pode deixar ativado, rapaziada. Aqui é o seguinte: utilize todos os núcleos do CPU para garantir que o CPU funcione com 100% de desempenho. Cara, eu pesquisei muito isso. Inclusive, eu já trouxe até um vídeo aqui no canal, que é esse aqui, ó, para aumentar o desempenho. E aqui, basicamente, um programinha que tá fazendo tudo isso mais fácil, entendeu? É muito louco, né, mano? Mas é isso aí. Aqui é o seguinte: alterar configurações de energia para alta performance. É assim, costuma de muitas pessoas que tá vendo esse vídeo já tem as energias no máximo, mas aí deixa aqui. Agora, galera, uma coisa que não incentivo vocês deixar ativado é isso aqui, ó: feche o explore.exe para aumentar a memória física e os recursos disponíveis. Sim, aumenta o FPS, sim, mas eu particularmente preciso muito de sair do jogo, às vezes abrir uma pasta, às vezes abrir alguma coisa, e quando esse negócio estiver ativado, você basicamente não vai conseguir fazer isso, rapaziada. Então eu não recomendo que você ative isso, e se tiver ativado, desativa, tá bom? Tecla do Windows, isso aqui também é muito pessoal, tá bom? Porque é o seguinte: quando você tá jogando, às vezes você tá lá na jogatina, que você, não sei o que lá, você aperta a tecla do Windows, pode ser que você minimize o jogo. Isso não é legal, certo? Se você quiser ativar essa opção, isso é por conta própria sua. Como eu já falei, no meu caso eu preciso sempre estar indo na minha área de trabalho, então eu deixo ela desativada, porque eu preciso sim dessa tecla ativada, certo? Ó, tem muitas coisas aqui, tá bom? Que vão te ajudar, certo? Como vocês podem ver, se vocês quiserem estar dando uma estudada melhor em cada coisa, tem os serviços que ele dá uma otimizada, etc. Algumas coisas que eles excluem, serviços do não Windows, você pode ativar o que você acha melhor. Sinceramente, o único que eu recomendo que você ativa é o Google Chrome, tá ligado? E o resto, mano, você deixa assim, porque não é algo
algo que utiliza muito, entendeu? Só mais o Google Chrome mesmo, já tá tranquilo, tá bom? Agora, rapaziada, você vai fazer o quê? Você vai clicar aqui, ó, otimizar agora. E aqui vai carregar até as memórias que estão sendo liberadas, tanto da placa de vídeo, da memória RAM, etc. Parará, parará, parará. Até então, foram 2 GB de memória otimizado. Principalmente pra rapaziada que tem pouca memória RAM, isso vai te ajudar demais. Inicializador. Agora, rapaziada, se você quiser, assim, é claro, se você jogar uma Gamers Club ou outra coisa, você pode iniciar pelo seu aplicativo de negócio que já tá ativado os processos. Mas se você quiser iniciar por aqui também, é a mesma coisa, entendeu? Eles vão abrir pela Steam, tudo certinho, tudo organizado, ou pelo iniciador que você quiser. Então, vou abrir o CS aqui pra te mostrar pra você se teve alguma diferença, eu vou ser bem sincero pra vocês, tá bom? Tô aqui dentro do meu CS, vou falar pra vocês sendo bem sincero, tá bom? O CS2, só pra tentar te explicar um pouco pra vocês, não vai ser um jogo que vai ter grande aumento, porque o jogo está ainda mal otimizado. É um jogo que, mesmo que tenha 1 ano de lançamento, etc., é um jogo que tem muito a melhorar. Então, basicamente, o jogo tá rodando bem tranquilo, rapaziada. O jogo tá rodando bem tranquilinho mesmo aqui, ó. Na base, eu tô pegando 300 e poucos FPS aqui, na base da Mirage, né? E lembrando que a gente tá fazendo diversas outras coisas também, ocasionando em grande uso do CPU, das negócios, etc. Mas o FPS tá aí, rapaziada. O FPS não tá ruim, a gente tá gravando, a gente tá fazendo as coisas. E o jogo está aí, bem otimizado, bem feito, e é isso. Bom, galera, então basicamente é isso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se te ajudar de alguma forma, mano, me ajuda se inscrevendo aqui no canal, deixando gostei, tá bom? É muito importante. E é isso aí. Vou ficando por aqui, valeu, falou e até a próxima. Fui!